Oi, a gente tá aqui em Cape Canaveral, no Kennedy Space Center, na NASA, para ver a Atlantis, como que fala? Decolar? É o lançamento da nave espacial Atlantis. É isso aí, tá? Tem muita gente, todo mundo fica com câmera na mão, curtindo, e é muito interessante. Ali tá o foguete, dá pra dar uma olhadinha? Eu volto quando faltar uns 15 minutinhos. Yay! 15 segundos, é. Faltam só uns 3 agora. Tchau. Olha,